Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment that you captured, just let it slip. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's vomit on his sweater already, mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out, he's choking how, everybody's joking now, the clock's run out, time's up, over, plow, snap back to reality, oh, there goes gravity, oh, there goes gravity, choke, he's so mad, but he won't give up, daddies, he know, he won't have it, he knows, his whole back's to these ropes, it don't matter, he's dope, he knows that, but he's pro, he's so stagnant, he knows, when he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo, this old rhapsody, better go capture this moment and hope it don't be ready. Tipo aqui pra mim é super maneiro porque é perto da Goldin. Eu posso pegar a Freeway 405, ir pra Downtown, que é onde eu treino boxe, né? LA Boxe. Ah, pessoas do mundo inteiro vêm treinar aqui nos Estados Unidos. Porque, pô, aqui tem uma qualidade de vida bem tranquila para o atleta. Nesse momento está sendo super importante meu treinamento, meus negócios. E ajudar a desenvolver o Brazilian Jiu-Jitsu aqui nos Estados Unidos. Nós vamos agora treinar na melhor academia do mundo, não é mais ou menos não, que é a Gold's in Venice. Eu sempre achei que, sacou, que o jiu-jitsu ia arrebentar um dia. Que era impossível, a melhor luta do mundo não explodir no mundo inteiro. Isso desde moleque eu achava realmente que ia chegar a hora que o mundo inteiro ia reconhecer. E essa hora é agora. Eu penso o seguinte, você tem que fazer o bem que você colhe o bem. Mas para vagabundo que faz o mal, é só o inferno, que não tem jeito, entendeu ou não? Só cai. Então a gente tem que treinar, tem que se dedicar, sacou? E ter uma vida maneira. Estão chegando a Gold Gym. Gold Gym. Como é que é o treininho aí? Ah, aqui é a guerra. O treinador já tá aí, irado. Pô, só tem milionário que treina aí. Eu sou o único guerreiro que não, sacou? Que não ganha bala, olha lá o treinador. Olha a pinta. Olha a pinta do treinador. Vamos lá que eu vou mostrar o treino. Just to name a few star elements for my captain. While my crew can't see technology in his grasp. From all six built upon the foundation. My coach. This is another coach. Chega aí, tia. That's my friend. Hi, my name is T.R. Goodman. I'm the owner of Pro Camp, and I've been training Waleed now for almost 2 years. Originally met Waleed through Victor Belfort, originally saw Waleed on the Ultimate Fighting Championships. Was very excited about the opportunity to be able to work with a champion of his caliber. Vamos lá pra guerra agora. O treino que eu tô fazendo é o treino mais de resistência, pouco peso, muita repetição. Aqui é a guerra mesmo. Só uma pequena amostra de parte do meu treinamento.
Meu treinamento é um treinamento estável, tipo de manutenção. Pra quando assinar a luta, a próxima luta, aí sim começa toda a guerra. Gracie Killer becomes lady. Once again, it's the infamous back in the house once again. Live the life that is diamonds and guns and now gem full gap. Like a big sample on stem. Bom, eu conheci o Austenk aqui nos Estados Unidos. Depois comecei a vir com o Carson. Ele estava treinando alguns membros do Carson Grace. E, pô, ele é uma pessoa super positiva, entendeu? É uma pessoa que te põe sempre pra cima. Tu já chega e já diz, vamos lá, vamos pra guerra. Tem que treinar, entendeu? Uma pessoa boa. Uma pessoa que sempre me deu a maior força. E tô aí com ele já praticamente 5 anos. Foi treinador do Oscar de la Hoya, Paul Gonzalez. Só de cara que... Gold medalist, ganharam medalha de ouro na Olimpíada. I've been in this game for many 34 years. And I've always said, I'm the teacher, professor, coach, whatever you want to call it. Give me...